Acabamos de voltar da feira e vou aproveitar que o Luquinhas está com o pique todo. Vou deixar ele brincar um pouquinho aqui numa área que tem no prédio. Para ele cansar um pouquinho, aí eu subo, vou guardar as coisas que eu comprei e começar a fazer o almoço. Cara, essa calça vai ficar preta. Vamos botar aqui, ó, todo mundo aqui. Ó, bota aqui a Mamãe Pig, o George e a Peppa. Bota eles aqui, filho, para eles passearem. Isso. Peppa e a Mamãe Pig, onde ela vai? Isso. Mãe? Mamãe Pig. Muito bem. Como que o carrinho vai fazer? O que, que tem aí? A mamãe vê. É a massinha? Deixa a mamãe ver. Massinha. E o George? Bota aqui. O que, que tem aqui dentro, filho? Mostra pra mamãe o que tem aí. Vai, abre. Uma surpresa. Qual será a surpresa? Uau! Tô achando que hoje esse almoço não vai sair tão cedo porque estamos aqui, né, filho? Brincando com a Pepinha. Lavei um pouquinho da louça, mas sempre sobra um potinho, né? E o Lucas fica me chamando toda hora, então acaba que eu não consigo finalizar nunca. Não comecei a fazer o almoço. A parte boa é que eu só vou fazer um peixinho que eu comprei na feira, vou fazer uma batatinha no forno, então isso vai ser mais rapidinho. O Lucas comeu pão também, bastante pão ainda agora, então acho que ele não tá com fome, então vai tudo ficar atrasado, né, filho? Filho, mostra pra mamãe onde tá o pé. Cadê o pé? Isso! Que chulé nesse pé! Deixa a mamãe ver o chulé. Dá o chulé pra mamãe. Dá o chulé. Eu quero ver esse chulé. Senta pra dar o chulé pra mamãe. Senta, filho. Assim, ó. Senta. Vai. Dá o chulé pra mamãe. Dá o chulé. Ai! Que chulé! Fala pé pra mamãe. Fala pé. Fala pé. Ah, não. Você não vai me dar esse chulé de novo, não. Ai, Lucas. Você vai desenhar pra mamãe? Desenha, vida. Ai, filho, que desenho lindo. Faz um gatinho pra mamãe. Faz o gatinho aqui, ó. Aqui. Ai, filho, que lindo seu gatinho, meu amor. Agora faz uma estrela. Estrela. Ai, filho, que estrela linda, minha vida. Agora você vai fazer uma nuvem. Ai, filho, que super nuvem. Olha.
Olha a habilidade da criança, o mouse, vendo o trenzinho da Peppa. Meu filho! Exatamente esse trenzinho que ele perdeu na aeroporto. Meu filho, que é isso? É o vovô Pig. Exatamente esse trenzinho que ele perdeu no aeroporto, é, filho. E ele não pode ver trenzinho que ele lembra desse tchu-tchu dele, né, filho? O que que é isso, filho? O que que é? Qual o nome? É o tchu-tchu? Como fala? Fala tchu-tchu. Fala tchu-tchu. É, filho. O que é isso? Apulé. Fala, o que é isso? Apulé. Qual o nome? Apulé. Não é isso, filho, é tchu-tchu. Fala, tchu-tchu. Fala, tchu-tchu. Tchu-tchu. Isso, meu filho. Ih, filho, você mudou. Gente, ele botou no YouTube, olha isso. Ele clicou em alguma coisa lá e já foi pro YouTube. É, filho. E se der mole, ele já consegue. Se ele sentar aqui, ele muda o desenho, coloca o desenho que ele quer. Ele pula, inclusive, os anúncios dos vídeos, né, com o mouse, ó. Mudou. Olha ele lá com o dedinho. É, gente, não é fácil não, viu? Essa geração é pura tecnologia. Eu nunca ensinei. Ele foi vendo a gente fazer e foi aprendendo sozinho. Olha só, agora a mamãe vai fazer uma pergunta importante e você tem que responder. Pode ser? Sim ou não? Sim, né? Quem quer pipoca? Eu. Quem quer pipoca? Quem vai fazer pipoca com a mamãe? Vamos, vamos, vamos! Vamos fazer, ó. Sem fazer arte, hein, filho? Vamos lá fazer pipoquinha. Cadê? Cadê a pipoca? Isso, vida. Então vamos fazer um pipocão. E agora chegou o nosso momento sofá com pipoca e filminho, gente. Olha só que legal. Eu tô adorando essa fase que ele assiste filme com a gente. Teve um dia semana passada que foi super engraçado. Nós fomos pra cama, fizemos pipoca e escolhemos um filme, assim, filme de desenho mesmo. Foi o filme O Poderoso Chefinho. E ele ficou lá amarradão assistindo o filme com a gente, comendo pipoca. São momentos na vida que não tem preço. E nesse dia foi engraçado também, porque eu olhei assim pra cara do Thiago e falei: caramba, nunca pensei que ele fosse sentar e assistir filme com a gente. Eu tô achando lindo, sabe? Achei muito fofo. Aí ele assistiu tipo uma hora de filme, depois ele dormiu, mas foi ótima a experiência e agora eu tenho feito isso sempre. Geralmente à tarde, assim, quando já fiz tudo na casa, coloco o filme, faço pipoca e a gente fica assistindo filme e pipoca. O filme de hoje é o filme dos Minions, que ele adora os Minions. Ele nunca viu o filme, mas eu tenho certeza que ele vai gostar. Então, vamos de pipoca! E de filminho, né, filho? Olha lá, tá ligadão no filme. O
O momento, o filme acabou. O papai chegou e trouxe uns desenhos do Toy Story pro Luquinhas, que agora ele adora. Filho, cadê o Woody? Mostra o Woody pra mamãe. Onde você botou o Woody, filho? Acho que tá ali embaixo, ó. Pega ali o Woody, ó. Ih, aqui o Woody. Pega o Woody pra mamãe. Isso mesmo, tem que guardar tudo e ajudar a mamãe. Não é só fazer bagunça. Tem que ajudar a mamãe, tá bom? Então ficaremos por aqui hoje. Daqui a pouquinho anoitece, a luz começa a ficar não muito boa. E vou terminar de ver o filme. Na verdade, eu já vi esse filme, né? Mas tá lá rolando, então vou ver mais um pouquinho. Vou fazer lanche, tenho que ainda fazer um jantarzinho pro Lucas, né? Porque, né, a criança tem que comer. E cadê o neném da mamãe? Oi! Manda um beijo, filho. Ai, Lucas, meu filho! Manda um beijo. Cadê o beijo? Ah, seu safado. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, deixa o seu like. Não esqueça, se ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Um beijo grande pra vocês. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.